Antes mesmo de começar o Formiga já não tava em um. Eu já pensei um CCA. Não é verdade. Bora. É brincadeira, né? Ó, a Liga dos Campeões vai voltar nessa semana. Terça-feira já volta. Cara, essa temporada, como a recém acabou, né? Foi ali. Outro dia, 2 dias atrás acabou. E aí ela já Ah, vai meu voltar Deus. nessa semana, terça e quarta de Liga dos Campeões. E aí são 3 semanas, né? De terça e quarta de Liga dos Campeões seguidas. E a Champions é o grande sonho de todos os jogadores, de muitos clubes, porque o Paris Saint-Germain, por exemplo, nunca venceu uma Liga dos Campeões. Jornalistas. Quer vencer pela primeira vez, é verdade? O City quer vencer a primeira vez. Então, assim, é muito sonho. E aí a gente vai colocar aqui, a gente vai fazer aqui neste Mano a Mano, uma versão um pouquinho diferente do nosso programa, que vai ser uma seleção dos sonhos. A gente pegou aqui grandes jogadores da história da Liga dos Campeões e tem cada posição tem 4 opções para a gente votar. Como nós somos 3 pessoas, pode ser que alguma posição aqui o Vitor Sérgio vote em um, eu vote em outro e o Formiga vote em outro. Então, se por acaso isso acontecer, a gente vai ter um voto de desempate. Primeiro a votar para desempatar é o Formiga. O segundo a votar para desempatar, a segunda no caso sou eu. E o terceiro é o Vitor Sérgio, pela ordem alfabética, para ficar tudo muito justo, muito bonitinho. Fechado? É o famoso voto Meninos. com peso 2. Isso, exatamente. Vitor Sérgio, o goleiro é o Dida, é o Casillas, é o Neuer ou é o Buffon? Rapaz, então, a gente está falando de Champions, né? A gente está falando da competição. Então você tem que falar a história dentro da competição. E a história dentro da competição. Para mim, o voto é assim, são três, os outros três são maravilhosos. O Dida, durante um tempo assim, ele foi o goleiro mais temido na minha visão lá de você encarar. Eu conto a história. Se eu tivesse que bater um pênalti contra o Dida, né? Bater um pênalti, decisão por pênalti. Aí você tá lá no meio-campo, todo mundo paradinho assim, no caminho do meio-campo até a marca dos pênaltis, eu chego todo borrado. Nenhuma dúvida que eu chego borrado. Mas não só contra o Dida, né? Não, quanto o Dida, mas pior, mas com alguns outros é assim, impressionante. Então o Neuer, espetacular, nível altíssimo, revolucionou a posição. O Buffon, a gente consegue colocar ele aí na discussão sem ter título, então já dá ideia do que ele fez nesse tempo todo. E aí quem chora é a taça, que o Buffon nunca a levantou, mas o meu voto é no Casillas. É incrível, um recordista de jogos, um dos recordistas de jogos, 3 títulos. É, até quando ele foi reserva, ele foi protagonista, porque ele entrou e fez umas defesas espetaculares naquela final de 2002. Foi campeão muito novo, depois foi campeão muito velho. Então, espetacular, para mim é Casillas. Formiga, você vai de Casillas também, entendida? Casillas, Neuer e Buffon. Se é a seleção da minha vida, eu ia botar o Buffon, mas como é a seleção da Champions, aí eu vou um pouco por desempenho na competição, por títulos, por relevância, por atuações históricas. Eu vou fugir um pouquinho do Casillas e vou de Manuel Neuer. Olha aí. Eu tô com o Formiga nessa, se Porque fosse assim, da só vida. para deixar claro, Betainal, eu já fiz a seleção dos maiores da Champions e deu o Casillas, da era Champions. Mas aqui, como é dos sonhos, eu vou também por quem eu acho mais goleiro, né? O que eu acho ideal. E aí não é só pelo tamanho do que foi construído, é pelo que eles são enquanto goleiros, e aí eu vou de Neuer. Tá bom, entendi. Eu tô com o Formiga, que seria o Buffon se fosse na vida, assim. Mas na Liga dos Campeões, eu vou com o Vitor Sérgio e eu vou de Casillas. Pelos títulos, pela importância nos títulos, por fazer parte de um time histórico na Liga dos Campeões. Então, Casillas é o nosso goleiro na seleção dos sonhos. Na lateral direita, Formiga, você tem 4 opções também: o Philipp Lahm, o Maicon, o Daniel Alves e o Cafu. Pois é, boa aí, mas eu vou ficar numa disputa entre Philipp Lahm e Daniel Alves. Cara, é muito pau a pau aí, mas eu acho que o Daniel Alves conseguiu ser protagonista em alguns momentos de um Barcelona. Protagonista sim, né? Dentro da sua função, né? Acho que o Lahm nunca foi isso no Bayern de Munique, protagonista ou fundamental para a engrenagem. Quando ele foi, ele estava até atuando numa outra função e nessa outra função ele não foi campeão. Acho que o melhor Lahm jogando no meio não foi campeão da Champions. Eu vou de Daniel Alves aí.
Vitor Sérgio, Lam, Maicon, Dani Alves ou Cafu? É, eu acho assim, acho bem difícil votar, né? Se você pensar a seleção dos sonhos, né, que você idealiza, que você bota assim, o cara que jogou num nível de sonho, num nível de magia quase, pela lateral direita, aí eu vou votar no Daniel Alves, né? Ele era um personagem importante ali do Barcelona, de um dos maiores times da história, para muita gente o maior, né? O Barça de 10-11, sendo importante, conectando com o Messi, sendo um cara que durante muito tempo foi o maior assistente para o Messi. É, então acho que isso, o Lan foi muito bom também, mas acho que o quesito sonho aí, eu, assim, acho que mata um pouco a favor do Daniel Alves. Então tá, então vai ser o Daniel Alves e esse é pro 3-0, porque eu também vou de Daniel Alves. Nosso primeiro zagueiro vai ser quem, Vitor Sérgio? O Sérgio Ramos, o Piquet, o Puyol ou o Thiago Silva? Sérgio Ramos, Piquet, Puyol, Thiago Silva. É difícil, cara, é difícil. Mas acho que por tudo que ele representa para a competição, não sei se é muito sonho, né? Não sei se muito sonho a palavra combina muito com o Sérgio Ramos. Acho que não. Hã? Acho que não. É mais para pesadelo para os outros, né? Mas para o Real, para o torcedor do Real é sonho, mas acho que o emblema dele para a competição... E para ser justo, coerente, eu fiz um VS Rank aí recentemente que eu coloco o Sérgio Ramos muito alto na lista de maiores da história da Champions, né? Então é Sérgio Ramos. Ele acaba com o sonho dos outros, né? Essa é a verdade. Formiga, Sérgio Ramos, o seu da história e tudo mais, é o da seleção da Champions até, também? Eu acho fácil aí nessa disputa aí, eu achei mole. Acho que tem muita disputa pros outros, não, sinceramente. Inclusive, então, é o cara no... que desses todos aí, é o que tem mais momentos épicos pra contar. Fora títulos, nível de atuação, ele vai ganhar de todos em todos os aspectos aí. Desses que ele tá concorrendo com essa galerinha no pote dele aí, né? Nesse aqui eu achei mais tranquilo também. Agora, o outro zagueiro vai ser Van Dijk, Godin, Cannavaro ou Chiellini? Rapaz, Van Dijk... Chiellini, Godin, Cannavaro e Chiellini. Ah, cara, aí eu acho que eu vou no Van Dijk aí, né? Até porque os outros, Van Dijk, Godin, Chiellini e... Quem é o outro? Cannavaro. Cannavaro. O Cannavaro ganhou? Acho que não. Acho que só quem ganhou aí foi o Van Dijk mesmo, né? E jogando num nível absurdo, numa Champions quase perfeita, né? Apesar de... Na reta final, acho que em dois jogos ali ele nem foi o melhor da zaga, mas dane-se também. E os outros, cara, eu acho que não vai ter disputa aí, né? Não vai rolar. Vitor Sérgio, pra você também é o Cannavaro? Eu tô só olhando aqui. Ele não ganhou, não. Pra você também é o Van Dijk ou o Vitor Sérgio? Tem Godin, Cannavaro e Chiellini ainda na disputa? Se a gente pegar um todo de... dessa era Champions, cara, eu acho que a gente podiam aparecer aí na lista alguns outros zagueiros que talvez mudassem, um Terry da vida. Sim. Porque o Van Dijk é bem recente, né? Ele faz uma grande Champions que ele perde e depois faz uma... É vice, né? E depois faz uma Champions que ele ganha. Mas é um espaço menor, né? Você tem aí Terry, Ferdinand... você tem alguns outros jogadores importantes aí que de repente poderiam aparecer. Dos que estão aí, eu vou votar no Van Dijk, mas assim, se tivesse mais opções, eu provavelmente mudaria esse voto. Porque o Van Dijk foi muito bem, mas ele tem... Né? Antes ele não era um zagueiro que disputava a Champions, né? Tudo bem, o time dele estava em times que não disputava. Jogou pelo Celtic lá atrás, mas passagens... Não disputava time, pra ganhar, né? Até pelo time, disputava pra ganhar um jogo de vez em nunca. E depois passou pro Southampton, não jogava. Então, enfim. Mas nesses daí eu vou votar no Van Dijk. Mas acho que a gente poderia ter escolhido zagueiros mais emblemáticos. Um Nesta da vida, por exemplo. Né? Então, já que a gente tá falando de sonho. Só pra lembrar que essa seleção de sonhos aqui também tá sendo feita pela galera nas nossas redes sociais, lá no Instagram do Esporte Interativo, a galera tá votando também. E a votação tá bombando. Aqui nesse voto, inclusive, foi o Cannavaro escolhido da galera. Tá rolando a votação, vai lá pra votar. E a própria história do Cannavaro na Champions, ela é bem, bem, assim,
modesta, né? Podemos dizer assim, bem modesta. Acho que o Cannavaro entra aí porque foi bola de ouro e tudo é, mais. É lateral esquerdo, Vitor Sérgio. Aí, Maldini, Roberto Carlos, Marcelo ou Evra? A produção podia ter dado uma coxambrada pra gente pra pelo menos facilitar o Maldini na pois zaga é, ali, né? Eu imaginei que isso. Teria resolvido fácil. Pô, ela jogava, estava bem pra todo mundo. Total, como total. Diria a aquele produção outro. Não quer ajudar vocês, não? É, pô. Aí depois nossa produção, nossa querida Roberta Dias, que está numa fase voando, aí ela bota ali, pô, mas eu só dou, bota no grupo do WhatsApp, eu só deixo vocês na boa, pô. É brincadeira. E meteram o Evra numa fogueira danada, ele não sabe nem o que tá fazendo aí nessa O Evra, se descobrir isso, ele vai. Porque ele é participativo nas redes sociais, ele vai falar, uai, o que aconteceu? Ele vai dizer, separa esse trechinho do vídeo aí que eu vou colocar aqui no canal. Vai pro meu portfólio. Cara. Enfim, cara, assim. Eu acho que na função de lateral, eu acho que o Roberto é maior que o Maldini, assim. Ele foi mais. E o Marcelo e o Evra. Eu acho que ele foi. Acho que o Marcelo jogou mais bola do que todos esses daí, mas acho que o Roberto foi maior do que esses aí dentro da Champions. Mas como aí a questão de sonho, a questão daquela... Aí você dá uma liberdade afetiva, dá um voto, uma licença poética, e aí o Maldini bate muito no meu coração, podemos dizer assim. Então vou votar no Maldini. Tá. É bonito também. Então Maldini... É o voto do Vitor. É o mais bonito também deles todos, né? Aí é questão, como diria aquele nosso amigo, questão de fórum íntimo. Maldini é o voto do Vitor Sérgio. O meu, acho que pelo que as pessoas acompanharam já vários mano a manos que a gente fez, em várias disputas aconteceram, Roberto Carlos e Marcelo, eu vou de Marcelo. Aliás, porque justamente por ser dos sonhos... Pra mim o Marcelo ele é muito diferente jogando na lateral, porque ele é um cara muito, muito, muito técnico, e a história dele na Liga dos Campeões é gigante, né? Então eu vou de Marcelo, então temos um voto Formiga pra cada vai um, empatar, Formiga vai empatar votando no Evra. Porra, não, aí é interna, né? Aí eu peço demissão ao vivo. Cara, é uma disputa muito grande aí, não por causa do Evra, você tem três enormes. Eu concordo que o mais inventivo, o mais sonhador de todos é o Marcelo, mas como na minha seleção de todos os tempos e da Champions deveria estar o Maldini na zaga e a gente jogou ele para lateral, eu vou meter o Maldini aí porque além de ter sido genial em dois lugares, ele foi extremamente vencedor, sempre num nível muito alto, né? A gente lembra que o pé dominante do Maldini era o direito, mas assim, metade dos gols que ele fez na Série A do italiano, por exemplo, com a perna esquerda. Então assim, é um jogador completo, muito à frente do seu tempo, eu diria até. Então eu vou voltar no Maldini aí, entendendo que era pra ele estar na zaga, mas beleza. Beleza. Então tá, então a gente tem por enquanto Casillas, Dani Alves, Sérgio Ramos, Van Dijk e Maldini. O nosso volante vai ser quem, Bruna Formiga? Vai ser o Schweinsteiger, o Casemiro, o Busquets ou o Pirlo? Rapaz, tá que pariu. É difícil, cara. O bota chamado o pi, bota puta o merda, viu? Não, mas enfim. Cara, vamos lá. A eleição, a Bola de Ouro tem feito aí a sua seleção de todos os tempos e tal. O Busquets tá nela, né? Cara, o Busquets no auge foi muito, muito maravilhoso e pilar de um time muito marcante, mais de uma vez, né, diga-se passagem. Puta merda, eu fico entre ele e o Pirlo, assim, mas eu tenho a impressão que o Pirlo vai ter voto aí, eu vou jogar a batata pra vocês, eu vou ficar com o Busquets entendendo o corte de Champions, né, ganhou mais, acho que foi mais fundamental nos times em que ele ganhou, que foi um só, né, no caso o Barcelona. Porque esse Pirlo aí que a gente tá falando, esse Pirlo maravilhoso, que é mais o da Juventus, ele não é vencedor, né? É uma pena, mas eu vou ficar com o Busquets. Tá, Busquets e o voto do Vitor Sérgio. O voto da galera foi Pirlo, tá, Vitor Sérgio? Um abraço pra galera. Você também elimina já Schweinsteiger e Casemiro da disputa e fica entre Busquets e Pirlo ou não? O Schweinsteiger, quando brilhou muito, jogou um pouquinho mais à frente. O Casemiro é espetacular, né? É uma história... assim, impressionante.
Bem importante nos títulos do Real. Bem importante, bem protagonista. E de fato, acho que a mais ativa disputa é Busquets e Pirlo. E aí eu acho que assim, quando você. O Formiga fala dessa parte da Juventus, mas o Pirlo já era o primeiro volante no Milan, né, nos títulos ali, especialmente no de 2007, que ele é o regista ali, né, do time, e faz isso de uma maneira assim tão encantadora. O Busquets também faz, né? O Busquets também faz, mas ele tinha ali dois gigantes, dois monstros sagrados na frente dele que ajudavam também. O Pirlo tinha Gattuso e Ambrosini, né? Então, assim, ele acho que ele precisava mais do Pirlo ser esse diferente do toque da organização de construir. Então, por esse detalhe, pela companhia, eu vou votar no Pirlo. Tá, É, já era. Agora já era a tua vez de desempatar mesmo, então. aí não, eu só vou, a gente só vai fazer a ordenzinha bonitinha quando Ah, tá. ficar Precisar, um um. né? Verdade. É, um a um, né? Então ainda é o Formiga. Ah, pois é, que aí agora se eu empatar tudo, Se você empatar eu já tudo, é o sei quem é que Busquets. Formiga vai decidir. Não, se empatar tudo, o peso do voto do Formiga é 2. É, então. Ah, então tá. Porque Então eu vou de você vai Busquets. fazer igual aquelas pessoas que no segundo turno É. não querem nenhum dos dois candidatos e anulam. Ou É, aí seja, ela volta e ganha. votou no Isso. vencedor. Exato. Se você anular o seu voto, você está votando no Busquets. Uma escolha muito Fica então a difícil, dica, né? inclusive, porque esse ano tem eleição. É. É, Busquets, então, tá, vai ser meu voto. Eu, Casemiro aqui, ele me. Da importância dele para esses títulos. Eu gosto mais do jogo do Busquets. É Mas porque não faz a sonhar, né? O importância do Casemiro não Casemiro é para os sonho, né? times do Real, para os títulos do Real. O quê? É que o Casemiro não é sonho, né? O Casemiro é uma realidade, assim, tá, uma parada. Mas eu acho que a gente vai valorizar bem mais o Casemiro lá na frente, quando a gente olhar para trás. Cara, ele é fenomenal, Também assim. acho. É de verdade, você vai olhar as seleções brasileiras aí, vencedoras, inclusive, poucas tiveram um cinco, né? Um primeiro homem, assim, unânime. Talvez 62, 58, mas 70 você tinha várias críticas ali ao Clodoaldo. 94, esse cara é o Mauro Silva, mas eu acho que o Casemiro briga bem. 2002 é um outro papel, né? Mas eu acho que tem briga. Cara, o Casemiro é muito grande, muito grande. E acho que a gente só vai valorizar ainda mais quando de fato passar um pouquinho o tempo. É, então tá, então vai ser o Busquets aqui. Ô, Vitor Sérgio, a gente vai agora como o nosso meia. Com o Zidane, com o Iniesta, com o Kaká ou com o Modric? Rapaz. Eita, atrás de vixe, viu? Como diria um meme. Rapaz, é difícil, né, cara? Se fosse Zidane, fácil, tu Iniesta, não tava aqui, Kaká ou ô Modric? Vitor Sérgio. É. Cara, vou me apegar à palavra sonho aí pra votar no Zidane, cara. Acho que o Iniesta é maravilhoso, é espetacular, é genial dentro de como ele fez o difícil parecer simples, mas acho que pegando na palavra sonho, embora o Iniesta tenha mais currículo em Champions do que o próprio Zidane, eu vou votar no Zidane. Acho que pegando no sonho ele me pega mais, mas é difícil, é uma dor no coração. Ô, Formiga, e aí? Quem é que você vai Ah. escolher desses quatro? É, cara, é osso, né? Mas difícil. Eu fico entre Iniesta e Zidane também. Eu entendo que o Iniesta vai ter essa parada do currículo, mas eu acho que o Zidane vai ter mais momentos sonhadores também. O melhor Zidane é o do Real, né? E é o cara, é o autor do gol mais bonito da história da Liga dos Campeões, pra mim, ainda mais numa final. E ele tem outros momentos também maravilhosos. Ele já tinha feito em 98, 97, 98, né? Uma baita Champions pela Juventus, tá? Acaba não ganhando lá. Mas jogou muita bola e eu vou de Zizou aí também. Muito bem, muito que bom. Fico feliz que vocês tenham decidido. É. Mas você votaria em quem? Curiosidade aí, só. Não, eu seria o Zidane. Ah, bom. O nosso segundo meia é o Seedorf, é o Gerrard, é o Xavi ou é o Toni Kroos, Bruno Formiga. É engraçado, tem tanta gente grande aí, mas esse para mim não é um vixe atrás de Eita, ou Eita atrás de vixe, é o chamado poupa-tempo aí, viu? Por incrível que pareça, sabia?
É o chamado Olha poupa-tempo. ele. É, vou usar aqui. Para mim é o Cruz, chamado né? poupa-tempo. Que cruz, o quê? É chave muita coisa. Onde ele tá, rapaz, entendam, Ai, ai, ai. ó, entendam que tem caras que onde eles estão, tem voto meu. É Sérgio Ramos, é Xavi e é Messi. Botou eles contra qualquer ser humano, vai ser neles o voto. Qualquer ser humano. É. Trouxera, você vai de Xavi também? Vou de Xavi, mas dá ideia de quão grande o Gerrard foi e de quão grande o Kroos foi e é. Porque eu não acho que seja tão fácil como o Formiga falou, não. É voto no Xavi, mas não acho que seja tão fácil, não. Acho que o Xavi tem aí o... Ele pesa a favor dele o fato dele ser a mola mestra da última grande revolução do futebol, né? Então acho que isso pesa muito para ele. É, o Iniesta depois veio e depois recebeu meio que o bastão, mas... Tudo começa com o Xavi, então por isso. Mas pode... eu não acho que seria fácil, simples votar como o Formiga foi, não. Pode ser que... A mesma coisa que a gente falou pro Casemiro, eu tenho essa sensação, pelo menos, que com o Kroos também. Quando passar um pouco mais de tempo, assim, o Kroos estiver parado, enfim, a gente também valoriza um pouco pode mais, ser. Porque a classe desse cidadão, Ave a visão Maria. De jogo desse cidadão... No final era muito difícil, mas foi 3-0, né? É, foi 3-0. Na ponta esquerda, ô Vitor Sérgio, você vai com quem? Com o Ribéry? Com o Ronaldinho Gaúcho? Com o Neymar? Ou com o Samuel Eto'o? Aonde? Na ponta esquerda? Não tá faltando jogador nessa ponta esquerda, não? Tá, não. É o que a produção mandou, eu só Olha, recordo isso aqui nesse momento. Não ia ter briga, acho que né? Não ia ter acho briga. Que tão dando, acho que estão dando uma tucanada aí, hein? Total. Bom. Isso é o chamado Frankenstein aí, viu, meu amigo? É o chamado Frankenstein. A produção invade a gravação e diz, eu não tenho nada a ver com ele. Porque, volta aí. Eu já tava pronto pra votar, vou ter que repensar aqui. Repete aí. Ribéry, Ronaldinho Gaúcho, Neymar e Samuel Eto'o. Cara, como é assim, o Ribéry acho que foi muito bom naquela Champions lá e foi muito bom, assim, excelente, manteve alto nível muito tempo. O Samuel Eto'o é decisivo e joga em mais de uma função e faz o que o técnico pede, então é um gigante também. Mas logicamente tem que ficar aí com o Ronaldinho e com o Neymar. Acho que no longo prazo o Neymar vai ter jogado em mais alto nível do que o Ronaldinho dentro da Champions e numa carreira, acho que no geral, mas já que a gente está falando a palavra sonho, o Ronaldinho Gaúcho. O chamado acabou, né? Então, o meu voto vai ser um voto de honra próprio, né? Pra eu morrer abraçado com as minhas ideias, mas é Ney, né? É Ney. Por que que você tá dizendo isso? Não, porque tá decidido já. A Tainá vai votar no Eto'o, pô. É, mas enfim. Então vota não. aí no Eto'o, que quem desempata sou eu, né? Mas sei, querido. Como, não sou bobarão. Não vai ter como. Aí é joga e joga, no caso da Tainá, e vai dar Ronaldinho Gaúcho, mas o meu voto é no Ney. Eu acho que ele entrega o mesmo nível de sonho que o Ronaldinho Gaúcho, só que ele é um sonho muito mais palpável. É aquele sonho, de fato, que é possível e é real, assim. O Ronaldinho foi absurdo em 2006. É um sonho que dura uma noite inteira, né? É, um não sonho é que dura sonho que um, tu acorda 10 anos, no meio né? da noite e deu, acabou. É, que o Ronaldinho é aquele sonho de uma noite de verão. O Neymar, ele é um sonho de uma vida inteira, cara. São 10 anos, 11 anos aí. Tirando que ele já fez pelo menos... Assim, na verdade, ele não jogou mal nunca, né? As primeiras fases dele no PSG, sempre ele jogou muito. Ele é protagonista de um momento épico, que é o PSG 6-1. Ele jogou uma barbaridade em 2015... E a última temporada dele também foi maravilhosa. Então, assim, ele já tem melhores Champions que o Ronaldinho Gaúcho. Ele já tem mais gol, mais assistência, a mesma quantidade de título. Uma artilharia, que o Ronaldinho nem do time dele foi artilheiro em 2006, foi o Eto'o. Enfim, também eu tô perdendo meu tempo em argumentar aqui, porque não vai adiantar, né? Eu tô jogando pros meus aqui, ó. Pra me defender, ó. Firme meu voto, hein, galera? Tá falando com os formigados aí. É isso. Lamentável. É, Ronaldinho Gaúcho. Lamentável. Sonho de uma noite de verão, tem coisa melhor do que isso? Não sei. Eu sou mais. Eu sou mais de noite de verão que prolonga, né? Tanto que eu sou casado há 15 anos, então eu não sei nem o que é isso. Pois então, mas eu não.
Eu não posso te dizer o mesmo, então. Entendi. Por isso que eu vou te falar de um Você é da Knight, né? É, na ponta. É o quê? Você é da Knight. Aí você podia votar nos dois, inclusive. Há 32 anos, inclusive. Pois é. Muito mais regular do que a 32 anos, menos 8 meses, né? Porque na pandemia ninguém é da Knight. Quer dizer, ninguém deveria ser, né? É. E a Tainá eu sei que é responsável. Não, e muito mais regular na aí que o Ronaldinho Gaúcho, nessa atuação de 32 anos na FA. É o quê? Muito mais regular que o Ronaldinho Gaúcho. Não, eu acho que ele também ficou esse tempo todo, inclusive mais. É na ponta direita, ô Formiga. Bom, poupa tempo, né? Poupa tempo, Messi, total. Robin, Bale e Figo. Poupa tempo, eu vou passar meu voto pro Arthur. Arthur, vota aí no Messi aí pra mim, por gentileza. Vota no Messi, fala assim, eu voto no Messi. Eu voto no Messi. Pronto. Tá lá. Ai, meu Deus do céu. Pode amassar essa criança. É. Ô, Vessi, posso passar, né? Pode. Posso pular? Não, mas só queria ver quem são os outros. Ah, pô, não Messi, interessa Robin, quem é, pô. Bale e Figo. Aí. Messi, Robin, Bale e Figo? Putz. Não é o Messi, mas eu queria ver se de repente tinha. De repente o quê, Vitor? Você já. Tá bonito, tá bonito. É Messi, né? Messi. Não tem sonho, realidade, utopia, mundo distópico, é Messi. É, pelo amor de Deus, tá, pra brigar com um homem aí ia ter que ser um de Stefano, um Puskas e olhe lá. Ô, Formiga, Liga. E agora? O que você vai decidir aqui? Você vai de Ronaldo Fenômeno, tá de Cristiano pariu. Ronaldo, de Lewandowski ou de Raul? Ah, pelo amor de Deus, gente, é poupa tempo aí. A gente cometeu uma heresia, que vai ser deixar o Raul fora da pop da seleção, porque o certo era o Cristiano estar lá na ponta esquerda, o Raul enfiado dentro da área e o Messi do outro lado. Mas, coitado, o Raul é o cara pra protestar aí, bater no STF. Não vem com essa, não vem querer tirar o Ronaldinho da seleção dos sonhos, rapaz. É verdade, tinha que estar o Cristiano Ronaldo lá. Pelo amor de Deus, o Tainá. É, o Ronaldinho Gaúcho beliscou uma vaga que ele não teria aí, mas beleza, ele entrou de gaiato no navio, vai ficar de gaiato. Vai parar? Tu sabe o que é o Ronaldinho nessa seleção? É aquele chamado rolê aleatório, porque ele não era pra estar aí. Não, também não é isso. Não, aí também não. Não, aí no lugar. Não. No, na vaga original. Que eu gosto que ele não foi o melhor do mundo, né? Não, ele foi, mas na vaga do Cristiano Ronaldo, que é o lugar não, dele nessa seleção. O Neymar não foi ainda, só pra. Sim, então beleza. Então lembrar. O Modric tem que estar nessa seleção aí, segundo sua teoria, o Cannavaro. Os melhores do mundo rodou tudinho, ó. Kaká, Modric, Cannavaro, não tem nenhum. Então, mesmo, foi cara. Tudo pro saco. Tudo pro saco. Mas é uma pena, cara. É uma pena que o Raul fique de fora. Óbvio que vai ser o Cristiano Ronaldo aí. Acho, inclusive, que pode. É perfeitamente plausível esse ataque aí. Que seria lindo de ver, né? Ronaldinho Gaúcho, Cristiano e Messi. Nossa Senhora. Mas é o Cristiano, cara. É poupa tempo. Onde tem o Cristiano na Champions, vai ser ele. E se tivesse... Olha o voto aqui. Se tivesse um Cristiano ou Messi, eu seria obrigado a votar no Cristiano Ronaldo. Mas pra você ver, né? Você vê como mas não no contexto de sonho, talvez. É, não, né? Isso aí. Claro, eu ia me proteger nessa história do sonho. No contexto de maior, aí, sim, mas no contexto de sonho. Perfeito, pelo menos bem o que você lembrou deu a liberdade disso. Poética da gente ser claro. Um pouco mais emotivo aqui, né? Total, total. Mas... O seu voto também é no Cristiano? Ah, resto? Também é no Cristiano, também é. E ainda o seguinte: se você coloca o Cristiano no lugar dele, ainda caberia um espacinho pra botar o Benzema entre os quatro. Provavelmente não ganharia, mas deveria estar entre os quatro. É do comando do ataque, né? Mas é Cristiano e Raul, de fato, né? Você é um cara histórico e tudo, mas aí você pode usar o sonho ao contrário, né? Não sei se o Raul provocava o sentimento de sonho, né? Em ninguém. Era um jogador bom, qualidade, top durante muito tempo. Aqui no Brasil, o pessoal tem uma impressão equivocada dele e tudo. Foi um jogador grande, mas gigante, mas não sei se era sonho, né? Assim, não sei se ele encantador do ponto de vista do sonho, acho que não era. Mas é Cristiano. Como é seleção de sonhos e vocês já definiram que é o Cristiano, lá então tá lá o Cristiano já. Eu só queria dar o meu votinho pro Ronaldo Fenômeno, que não ganhou Liga dos Campeões. Lá. Não ganhou, mas ele tá aqui, eu preciso, preciso que o meu coração fale um pouquinho. Esse é difícil de argumentar, hein? Não, esse não dá, esse não dá. Não, esse não dá. Foi só pra sacanear, porque... Claro. O Cristiano já tá escolhido. Entendi. Você é igual então, esse voto aí, é igual você, dinheiro na cueca, você, né, não tem defesa. Tá, como é uma pessoa que sabe ganhar, já fica satisfeita por já ter o Ronaldinho Gaúcho lá, né?
Isso, claro, sim, óbvio. Eu já entendi. Uma eu já consegui, então já tá bom pra mim. Faltou o salário. Que era a mais importante de todas. Vamos lá com a nossa seleção, que ficou a nossa seleção dos sonhos. Dos sonhos. Na Liga dos Campeões. Casillas, Daniel Alves, Sérgio Ramos, Van Dijk, Maldini. Maluco, que defesa. Busquets, Zidane e Xavi, Ronaldinho Gaúcho, Messi e Cristiano Ronaldo. Pô, e só pode ter um técnico aí esse time, né? Porque tem metade do time é de um cara só. Então só tem um cara que pode comandar esse povo aí. Tá muito claro, né? Quem será, Bruno Formiga? Ah, porra, é Lucha. Não, tô zoando. É o Guardiola, porra, não tem como. É Pepe, né? É Pepe. Vamos votar no seu Pepe? Vamos fazer isso combinado? É. Ah, meu Deus. Então tá. Ó, essa é a nossa sessão de sonhos. Não cabe o José, não, Formiga? Não cabe. Pelo amor de Deus. A discussão aqui seria Ancelotti, Ferguson, Zidane, mas que já tá em campo, então ele não pode treinar ele mesmo. E Pepe, né? E aí eu diria de Pepe, porque o Pepe ia comandar aí. Calma aí, deixa ele ganhar mais um bocadinho, né? O Pepe tem o Daniel Alves aí, o Xavi, o Messi e o Busquets, ó, quase metade do time. Então tá, então o seu Pepe, como diz o Formiga, é o treinador do nosso time. Então lembrando a vocês que estão assistindo aqui junto com a gente, ainda dá pra votar, né? Essa seleção aqui tá lá nas redes sociais do Esporte Interativo. E terça-feira... volta a Liga dos Campeões. Ai, que felicidade. Tem muito jogo bom. E é assim, ó. É jogo toda semana. 3 semanas seguidas de jogo. Você vai acompanhar tudo junto com a gente na TV, no Facebook do Esporte Interativo e no Eplish. E lembrando o seguinte, né, Tainá? Quer xingar a gente pelos votos? Pode. Mas depois de curtir, depois de se inscrever no canal e depois de compartilhar no WhatsApp. Aí pode xingar à vontade. E ver o programa todo também. Compartilha pra mais gente é bom, xingar, né? Acho que pode ser assim. É, exatamente. E assiste a porra do programa pra poder saber os argumentos. Não vai pela manchete, não. Exatamente. Tchau, Valeu. É nóis.